Cultura está aqui no Teatro Nair Belo e hoje temos o espetáculo Atormente, Atormente, Norival Riz. Demais. Demais? Demais. Tá lá, a Dorival que tá falando. No palco, pelo menos, né? Se ele não mentir, você. Recebo aqui do Cine Cultura, Norival Riso. Bem-vindo mais uma vez. Tudo bem, com Noemi. Como vai? Lindo e simpático. Nosso querido Pâmio, nosso diretor, Marco Antônio Pâmio. Bem-vindo, Pâmio. Muito obrigado. Bom revê-los. Noemi, como que é 45 anos de amizade com o Norival? Comenta. É 40? Olha, aqui diz 45. Quer me derrubar? Quer te derrubar, não é? É, não. É essa... 45, 40 ele e os 50 que conheço. Como que é conviver tanto tempo com o Norival, essa amizade? É ótimo, né? Senão não continuávamos. Né? Às vezes continua, não, viu? Você sabe. Sim, sim. E é uma coisa bissexta, né? A gente se encontrou em várias posições já. Nossa! Né? Várias posições, é. E passa o tempo em grupos e várias ocasiões, mas com muito intervalo, né? Que então bom, é bom, tem, né, que ser, né? E se reencontra atualmente? Como que tá sendo? Fala do seu personagem para nós. Bom, é ótimo, a gente faz um casal, que é perfeito, a gente tem bastante experiência, os dois. São 90 anos de experiência, 45 cada um. É, eu já passei por várias mulheres, mas ela continua. Tá assim, Norival? Sim. E aí, Pâmio? Então, imagina, trabalhar com esse casal é simplesmente dirigir essa peça, é chegar e falar assim, por favor, entrem. Façam. Obrigado. Por isso está decidido. E depois quem mente é a toa. É muito bonito ver a cumplicidade dos dois, né? Porque justamente nesses personagens onde né, marido e mulher estão numa situação ali bastante, vamos dizer assim, absolutamente dentro da realidade deles, corriqueira, que é essa questão que a peça levanta sobre o desemprego, sobre a falta de perspectiva, sobre a falta de trabalho que o ator enfrenta, principalmente numa idade já avançada, né? O Berkov, que é o autor do texto, aliás, dos textos, porque a peça é uma reunião de três textos curtos dele, que originalmente não se comunicam, né? São três peças independentes. É, a gente aqui, quero ser a gente, né? Assado, e isso é uma emergência. Isso. É, elas acabam se alinhavando em cima do personagem do Nori, que é esse ator, né? Esse ator, assim, um pouco no ocaso da carreira e na cena, na peça dos dois, eles estão em casa e aí eles vislumbram a possibilidade dele ter um emprego de meio período, dele ter uma alternativa ali para trazer dinheiro para casa. E dentro disso, a peça ela vai adquirindo tons assim absolutamente absurdos, indo para um paroxismo, assim, quase para um teatro do absurdo, porque um telefonema acaba mudando a vida desse casal para sempre. De alguma forma expressa a vida do ator isso, gente, porque as pessoas têm aquela ilusão do ator, o glamour de ser ator. Você não acha que ator me convidou porque... por causa do meu talento. Se não fosse para ser ator, Nori, o que, assim, que você iria ser? Ator. Ele falou... Sem opção. Ele falou assim que um ator no acaso. Por acaso. Mas o Norival é um ator tão genial que é verdade, porque esse lado da profissão, todo mundo, de alguma maneira, se não vive, vislumbra, projeta, imagina o que pode acontecer lá na frente quando isso tudo, de alguma maneira, se não acabar ou se não acontecer, o que acontece, né? Eu acho que o autor, o Berkov, ele explora com muito sarcasmo, com humor muito ácido, com uma ironia de quem também é ator, porque ele é, além de dramaturgo, é ator. Ele, dentro dessa vertente da comédia inglesa, que tem ali a coragem de tirar sarro deles mesmos. De forma inteligente, rica, né? Ele explora isso com um humor muito inteligente também, né? Porque ele não tem pena das personagens, ele não torna esses personagens heróis, pelo contrário, são anti-heróis, né? E coloca esses personagens em situações muito... Cruas, né?
cruas, cruéis. Tanto que a gente classifica a peça como uma comédia cruel. Porque comédia ela é, cruel. Ela é comédia, mas ela é muito cruel. E o Brian, o que ele acha de tudo isso, Norival? Eu acho exatamente isso. E, na verdade, é um pouco... Quando fala que é um ator, o ocaso, porque a idade vai chegando, e quando ele fala, e o Bekoff também diz, sobre as possibilidades que o ator tem depois de uma certa idade, elas vão diminuindo. Oswaldo Mendes fala com a gente dizendo que o ator sempre vai trabalhar, ele nunca aposenta, ele vai sempre trabalhar, sempre vai ter um papel. Sim. Só que esses papéis vão diminuindo, porque os velhos morrem, né? Então, se uns morrem com 60, outros com 70, os papéis vão ficando cada vez mais escassos. É claro que sempre vai ter um cara na UTI, que você pode fazer o cara na UTI. Só nos canos. Sempre vai ter um personagem. Uma série onde tem um cara na UTI. Tá? Sei, é. Chama o Norival. Olha quem tá lá, é o Norival. Pois é, mas vão rareando. Os papéis vão rareando. Isso é fato. Vai rareando mesmo. Então você começa a fazer especificamente algumas vezes. Sempre quando a gente era mais novo, fazia o mocinho, fazia o casal, tal. Depois você começa a fazer pai, aí você começa a fazer avô. Aí você já começa a esperto. Né? E avô pra frente. Você vai, mas é um pouco que a gente fala aqui, faz mordomo, faz motorista, você começa padre. A fazer assim, padre, sempre o delegado. Isso, aí você não, o delegado, padre, mordomo, eles são atemporal, eles. Pode ter qualquer idade. Mas acho que Pamela, é pegar dois atores com uma história dessa. Eu acho que para você que é ator e é diretor, é algo enriquecedor, né? Trabalhar com pessoas com uma história E é comovente ver, assim, apesar de ser uma comédia, é comovente ver o jogo deles. Né? Essa cumplicidade, esses anos todos, eles não são de graça. Eles aparecem aqui a cada função, a cada representação. Porque é tão vivo. É verdade. É verdade. Porque é tão vivo, é tão de verdade, e é o que a peça pede. Ela tem essa crueza de pedir pessoas, seres humanos, absolutamente verdadeiros, frágeis, patéticos, engraçados, trágicos, né? E vivendo isso dentro de situações absolutamente cotidianas, sabe? Então, realmente é um encontro, é uma química que se não tivesse essa história, seria muito difícil construir em tão pouco tempo. Que bárbaro, que ótimo. É muito pouco tempo de ensaio. Hoje em dia, a gente tem processos... 8 semanas. E é o de praxe. Assim, a gente tem 2 meses para ensaiar um espetáculo. Né? Nesses 2 meses, para 2 pessoas que nunca trabalharam juntas, para 2 pessoas que nunca se encontraram, construir ali uma vida... Né? Essa vida está construída aqui, sabe? Então, realmente foi um encontro que, sem querer, a gente acabou promovendo, né? Uhum. E que é a grande celebração, assim, do teatro, a, né? A grande celebração do teatro. Porque apesar do Bekoff ser muito cruel, eu acho que ele ama os atores. A ponto de mostrar esse outro lado, mas eu acho que de uma maneira muito amorosa. Muito amorosa, porque ele vive aquilo na pele. E ele sendo ator e diretor, isso na o apoio para vocês, facilita, a direção, facilita muito, isso? Porque falamos a mesma língua. Facilita muito, sempre. Sempre. A questão do sempre time, aquela, tudo aquilo fora que você... Fora que a gente, até porque é mais velho que ele, né? É, né? Até porque a gente é mais velho que ele, a gente palpita muito, né? Os dois palpitamos demais. E o Pamilton, ele ouve pra caramba as coisas, ele ouve demais. Mas, claro que às vezes quando a gente... Enche o saco! Vai pro absurdo e fala, gente, espera um pouquinho. Mas a gente... Que delícia isso! Mas assim, justamente por ser ator, eu sei o que é estar aqui. Exatamente. Eu sei que muitas vezes a intuição, o feeling, às vezes a gente pensa assim num movimento, numa marca, numa coisa, mas que tá de fora, que... não sendo orgânico para o ator, ele precisa transformar aquilo dentro do corpo dele, dentro do organismo dele. Exato. Fazer um ajuste, colocar na boca o texto. Então, isso assim, eu acho que é o que deveria ser sempre, né? Que maravilha. A gente sabe a dificuldade que é estar aqui.
Gente, muito obrigado. Oportunidade única de ter três feras aqui no Cine Cultura. Obrigado pela oportunidade, Noemi. Obrigada. Norival, querido. Pâmio. Muito obrigado. Quem vai convidar quem está em casa? Quem vai ser? Norival. Norival, você é Norival. Minha mulher sempre. Tem um GC embaixo que ele auxilia, tá, Nori? Só... Venha assistir a gente aqui, atualmente, no Teatro Nair Belo. Sexta às 21 horas, sábado às 21 horas, domingo às 19 horas. Teatro Nair Belo. Até o dia 28 de julho. Isso. A gente mais ensaia do que representa. Obrigado, gente. Obrigada a você. Chegamos ao final de mais um Cine Cultura. Quero agradecer ao Hotel Alegro Baitauá, que fica aqui em Jarinu, por ceder espaço para te gravar essas informações tão gostosas para vocês. E também, quer saber mais do programa Cine Cultura? Que tal acessar o site www.cineculturatv.com.br? Também estamos no Twitter, estamos no Facebook, estamos no YouTube. Você pode assistir todos os programas no site, viu, gente? Tudinho lá. E quero também deixar um grande beijo a todas as emissoras que passam o programa Cine Cultura pelo Brasil todo, tanto na TV fechada quanto na TV aberta, até nos Estados Unidos, ok? Um grande beijo, até a semana que vem.